Los Angeles, ano 2029 depois de Cristo. Três bilhões de vidas humanas acabaram em 29 de agosto de 1997. Os sobreviventes do Holocausto nuclear chamaram a guerra de o dia do julgamento final. Eles sobreviveram só para enfrentar um novo pesadelo: a guerra contra as máquinas. As máquinas, Skynet, enviou dois exterminadores de volta no tempo. A missão deles? Destruir o líder da resistência humana, John Connor, meu filho. O primeiro exterminador foi programado para me matar em 1984, antes de John nascer. Ele falhou.